bem por essas bandas, Ricardão? Tudo ótimo, boneca. E esse cara? O que, é que ele quer com você? Que faria um jovem que sonha ser herói? Herói de história em quadrinho com uniforme e máscara. Para, Ricardo! O judoca. Mas eles merecem uma lição depois disso. Dá lições de judô, não de conduta. Pois bem, eu construí o primeiro globo lunar integral. A primeira lua completa a ser exibida aqui na Terra, fora dos laboratórios da NASA. Professor, o senhor já contratou a comercialização da sua lua? Falou o sino da bolsa. Eu gosto de você porque... alguma coisa dentro de mim começou a gostar sem eu perceber. E você? E mesmo, Carlos, o que você sabe a respeito? Lua? Doutor Jorge Salles não é teu professor de astronomia? Pois entraram os ladrões na casa dele e acabaram roubando a tal lua. Teu professor tentou reagir e está no hospital. Bonito, não? Trabalho do meu diretor de propaganda. Eu quero saber quanto o senhor vai me pagar. A saga do judô. O terceiro esporte do Brasil. História de romance e aventura. O judoca. O primeiro super-herói brasileiro. Pedro Agu. Elisa e Iwata. Do José. Margarete Vitar e Marcos Alvise. Banzo, o lutador negro. Atriz convidada, Maria Pompeu. Carlos Chutão. Você, judoca, moderno samurai, caminho gentil para corrigir injustiça. Nada disso. Quem é você? Eu sou o judoca. O que você quer? Ah, eu quero... Olha aqui, palhaço! Boa noite, palhaço. Participação especial, Carlos Aquino. É hora de mostrar. O judoca, você vai vibrar com esse filme.